Ai, criatura, imagina a minha agonia. O moço pegou e falou assim pra mim: pega um negócio pra mim, que é uma estopa, um negócio do microfone, na primeira caixa azul e preta que você encontrar. Só que olha isso, tem uma parede enorme de caixas azul e pretas. Eu não sei o que eu faço, Jesus. Como é que eu vou deslacrar essas caixas, gente? Sabe, se ainda fosse um time de rugby, aqueles homens caixas, tem um outro incentivo, mas não. É uns caixão. Eu não vou conseguir fazer isso, não. Cadê, velho? Ah, cadê? Tô procurando. Vou ficar um ano aqui. Chefe, se você quer dar uma missão fácil, né, desse jeito, facilita, não sei. Vem até aqui, me mostra a caixa que eu pego, sei lá. Faz qualquer coisa desse jeito. Mas não me deixa nessa agonia. Imagina. Olha só o tamanho disso, gente. É um container de caixas azuis. Não tem nem número, não tem nada.